Oi galera, mais um vídeo no ar para vocês. Hoje a gente decidiu falar de um bichinho super especial, que é o gatinho, um gato para quem gosta e é apaixonado por animal, tem aquele gatinho em casa e adora decorar com um animal de estimação preferido. Olha esse produto. O gatinho da vez aqui no Casa Louca é um trava-portas. É aquele objeto que a gente coloca na porta para ela não bater. Então, ele vem embaladinho em plástico bolha, protegido, e é um gatinho. Ele vem com essa parte para você colocar embaixo da porta e trava a sua porta para ela não bater. Ele não é lindo? Ele tem um rostinho fofo, sorrindo, um rabo e fica super lindo em qualquer tipo de porta. Muito fofo, né? E se você não quiser na cor preta, a gente tem o gatinho rosa. Eles não são lindos? Imagina só a porta do seu quarto ou do corredor da sua casa com um gatinho. Não é demais? E eles funcionam super bem. São super resistentes, de metal e, de novo, muito fofos e muito lindos. Escolha o seu e divirta-se. Deixe sua casa com a cara do seu bichinho preferido.